Olá, meu povo! Olha eu aqui de novo, um pouco mais abatida, como vocês estão vendo, para essa consultoria Globe. Estava crente que eles iam renovar o meu contrato. Eu cheguei até a fazer umas compras no cartão de crédito, né? Sinceramente, eu não sei onde que eu errei, não sei se o RH não gostou de eu ter autorizado aquela rapadura lá para os Rony. Também teve aquele negócio do Botox pro Bruno de Luca, né? O churrasco de chá de bebê do filho da Titi. Também não vou ficar aqui chorando as pitangas, porque eu tenho a minha carreira de CEO da Globo bem bonita lá fora. Vamos trabalhar então, né? Porque eu não poderia encerrar essa consultoria sem abrir uma vaga para uma função que é essencial nos dias de hoje, que é o de ADM de perfil, né? A gente sabe que na internet tem muita gente carente, tem os haters, os sem noção. Essas pessoas precisam de uma resposta. Então, a ideia é encontrar mesmo um talento para preencher a vaga de ADM para o reality que a gente vai lançar aqui, que é o Little Parça Brasil. Hoje, então, a gente vai realizar uma entrevista, né, com dois convidados. Qual que é o nome deles, né, gente? Diogo Defante e Igor Guimarães. Também teremos, né, já tá virando um clássico aqui, a reclamação que vem para o RH. Os dois humoristas que nós vamos receber aqui, o Diogo e o Igor, eles têm um canal no YouTube, né, um canal mais voltado para comédia individual, é claro. Então, eu quero até aproveitar esse perfil mais cômico para essa vaga de ADM. E hoje aqui no Humor, né, eu recebo dois humoristas. Vocês já devem conhecer dos canais no YouTube. Ambos têm um canal voltado para comédia, né? Pelo que me passaram, analisei do currículo. Então, sejam bem-vindos, Igor Guimarães e Diogo Defante. Tudo bem com vocês? Tudo bom, tudo bom. Eu tô muito bem. Diogo, você tá desempregado? Tá morando num carro? O que que aconteceu? Eu vim pro carro porque realmente eu tô sem casa no momento, né? Até por isso que eu Entendi. tô vindo buscar emprego, alguma coisa assim. Só sobrou esse carro aqui. Eu tô fazendo uma consultoria. Meu nome é Alana, eu sou CEO da Globo. Tô prestando uma consultoria aqui pro Humor e Multishow, que é Multishow, que a gente tá em busca de novos talentos. Essa vaga em específico, essa entrevista de emprego que vocês estão fazendo, é para ser ADM de perfil. Não sei se vocês estão acompanhando o Big Brother, mas uma profissão que tá em alta agora é o de ADM de perfil. Vocês teriam interesse nessa vaga? Com certeza. Eu tenho. Eu não tenho muito como escolher, né? Eu vim pra ser sincero, Alana. Não, isso que a gente espera mesmo. Então eu não gosto da ideia desse emprego, mas eu não tenho muito pra onde ir, entendeu? Até porque se você não aceitar esse emprego, você vai ficar na rua mesmo. Vão tirar até o seu carro. Eu sou sincero também. Sinceridade é uma coisa que a gente procura, né, gente? Então, assim, o lançamento do reality vai ser o Little Parça Brasil. Então, a gente quer um apresentador, um ADM de perfil. A diferença do BBB para o nosso vai ser o quê? A gente quer humanizar. A gente misturaria a personalidade de vocês com a personalidade do participante. Como que começou a sua carreira? Você tem alguma experiência ou está desempregado desde sempre? Travou aqui. Eu tô tentando chorar aqui, peraí. Ô Diogo, você já mexeu com música, né? É, eu tentei ser roqueiro, né? Aí rock and roll tá falidaço. E aí eu só gastava. Aí eu falei assim, pô, não tá fazendo sentido, porque eu tinha que comprar prato, tinha que comprar baqueta, tudo quebrando. Esse carro que você tá é van da banda que sobrou? Não, foi o carro que eu roubei. A banda acabou há muito tempo já. Não pode roubar carro. É um diferencial meu, desculpa, é um diferencial meu. Eu não roubo. Você não, o seu é comprado, né? Financiado em 47 vezes, mas é seu. É meu. Você vem de uma escolha errada, que foi da música, então você teve que se reerguer assim, aos poucos, né? Viu que o rock realmente não dá futuro nenhum, né? Eu também toco músicas. Você é de qual gênero, ô Igor? O que você quiser, porque eu pratiquei durante muitos anos a autopercussão. Então eu uso o meu corpo como instrumento para facilitar nos jobs publicitários. Desde o batuque até também uma técnica que eu tenho há muitos anos de família, que é essa aqui. Mas no YouTube, como que foi? Como que surgiu? Da primeira vez que eu abri, eu fiz um vídeo falando: "Oi, galera!" E já veio uma turma. E aí
7 ou 8, foi pra 8 no outro dia, e agora já tem mais de muitos mil lá. Esse cara é engraçado. Eu gostaria que você fosse contratado, Igor. Mas eu preciso mais do que você. Quero saber como que você começou o seu trabalho na internet. Ah, eu comprei seguidores no início da carreira. Então não comenta em nada, né, realmente? Não comenta em nada. Engajamento é meio merda, mas se você quiser dar carteirada em números de seguidores, você vai conseguir benefícios. No YouTube, como que foi? Comecei sozinho, na verdade, com a ajuda do meu câmera, o Dan Lessa, né? Que também tá na merda agora. Ele começou a fazer gracinha, algumas gracinhas viralizadas. Só que é isso, altos e baixos. O canal às vezes tá indo bem, daqui a pouco parece que o público começa a assistir uma outra coisa, porque tem esse lance do algoritmo, e aí as pessoas começam a te abandonar, como se elas não se importassem com você, elas só querem extrair palhaçadinha de isso. Você. Você é o palhaço que tá fazendo os outros ir, né? Ninguém enxerga o ser humano que tá ali por trás, né? Ninguém te enxerga, o defeito, ninguém te enxerga. Vocês estão todo ferrado. Todo lascado mesmo, né? Sem expectativa de vida nenhuma. Não, não chora não, que eu fico nervosa, que eu não sei o que eu faço. Ele tá mentindo, eu que chorei de verdade. Agora tu me pegou. Eu sou mau caráter, é isso que eu tô falando. A minha sinceridade é nesse nível. Eu não quero mentir e falar pra você que eu sou uma pessoa que vou ficar na linha, que não sei o quê, que eu vou ser leve trás. Então eu sou um bom ADM porque eu vou fazer o jogo. A hora que a pessoa estiver lá dentro do reality e estiver mal das pernas, sendo cancelada, eu vou ser o primeiro que vou falar, ver o lado positivo da pessoa, sempre tentando maquiar e esconder a cagada dela. Vocês já foram cancelados na internet? Isso é bom? Você acha bom cancelar? A pessoa que nunca foi cancelada é uma pessoa que não tem história. Ah, eu já fui. Eu postei um meme, um TikTok e já cancelaram eu. Qual foi o meme? Aquele lá de pim, pim, pim. Pim, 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 pim. E aí o pessoal falou, xenofobia! Deu um problema aí que eu queria fazer as pessoas entenderem que o certo é linguiça. E aí as pessoas que chamam a linguiça de salsichão ficaram bem chateadas comigo. Não, eu tô dizendo assim, na situação de alguém pra comentar, falar, sem graça pra caramba você, nossa, ridícula, já tá na hora de sair, entendeu? Teria algum problema em contratar? Se foi pra vir pro bem, que mal tem. Eu prefiro fazer os haters reais. Eu acho que eu consigo isso com facilidade. Diferente do Defante, eu tenho uma experiência em ser hater também, então eu posso dar workshop para os haters. Uma vez eu já mordi a Priscila Fantin no braço. Então, eu sei como odiar. E ser odiado, né? É, e ser odiado e como passar isso pro pessoal que vai ter esse treinamento do hater. Vamos para um lado mais profissional, né? Que aqui é uma entrevista de emprego. Eu quero saber como que vocês trabalham sob pressão. Quando eu tô na pressão, eu acalmo. Na hora, assim, pra não ter problema. Mas então você não desenvolve? Eu desenvolvo. Eu guardo na minha caixinha de pensamento pra usar mais tarde. Sabe como é que eu faço? Eu critico a pessoa que tá sofrendo pressão. Se eu sou ADM de uma pessoa e essa pessoa tá sendo criticada, eu, como ADM, critico também. E peço pro público inteiro criticar igual. Vocês já mentiram no currículo alguma vez, gente? Eu não suporto mentira. Eu botei que eu tinha Excel. Avançado. Ô, Igor, você é culto? Sou culto e grosso. Ô, Igor, se você fosse pra arrumar alguma briga, uma treta mesmo com uma torcida, pode ser torcida de participante, sei lá, de influência, que você não se dá muito bem. Quem que você escolheria pra isso? Eu tô... Tá o Palmeiras ou o Corinthians, né? Eu fico do lado, eu fico no meio. Então você fica em cima do muro? Em cima do muro, pra gente pender sempre pro lado, que é melhor pra emissora. Ele é leve trás. É. É, leve trás, né? Atrai um público fiel. O negócio é não ir pro paredão, né? Então se você conseguisse isso, não teria problema nenhum. Ô, Diogo, quem que você brigaria na internet? Arcrebiano. Sério? Já briguei com ele, inclusive. Qual que é o problema? Por conta da harmonização que ele fez? Você é contra? Eu sou contra os posts dele sendo lindo. Isso afeta sua autoestima? Me afeta porque... Não é o que eu quero consumir. E não foi a expectativa que eu criei sobre ele. No momento que ele saiu do reality, eu criei a minha expectativa e eu quero que a minha expectativa seja cumprida. Ele é um cara...
belo e ele posta... Ele é bonito, né? É, ele é bonito, ele é bonito. Ele é uma delícia, ele é uma delícia. O Acrebiano é uma delícia. Eu gosto muito da Dona Geralda. Vocês entrariam em algum reality show? Qual que seria a postura de vocês lá dentro? Eu faria uma pessoa húngara. Eu acho que o internacional, a pessoa de fora, ela tende a trazer um pouco mais de empatia e fofura. Gente, o Diogo caiu? Cadê ele? Perdi o sinal, invadi uma outra casa aqui, não sei se o dono tá nela. A gente pode seguir? Você tá correndo risco aí? Ah, um pouquinho, né? Mas a minha vida inteira eu corri risco. Essa casa que eu tô é invadida. Também? É. Meu Deus, eu não sei o que eu faço, eu tenho que ver... Ô, Richard, será que a gente segue com esses dois convidados? São dois sem teto. Para encerrar a nossa entrevista, vamos para um bate-bola, jogo rápido? Igor, um filme superestimado. Dois Filhos de Francisco. Porque tem vários outros irmãos e os outros é deixado de lado. Só os dois que é valorizado, né? Eu nunca tinha pensado por esse lado. Diogo, um conselho ruim de coach. Seja uma pessoa do bem. É porque é muito difícil ser uma pessoa do bem, né? Ainda mais você aí nessa situação, todo ferrado, né? Invadindo casa. Igor, você prefere o quê? Áudio no zap ou chamada no celular? Eu prefiro chamada no celular. Porque só através da chamada de celular eu posso estar aqui com vocês nesse momento tão gostoso. Ai, meu Deus do céu. Diogo, uma habilidade inútil sua. Cambalhotinha. Igor, seu palavrão preferido. É fome. É desemprego. Porque pra mim isso que é palavrão. Porra, tá me emocionando. Cirúrgico no comentário, né? O que aconteceu? Ele não tem equilíbrio, eu acho, pra estar nesse trabalho. Se você... Caiu. Ai, que pena que ele caiu. Gente, o outro candidato caiu, então ele automaticamente está desclassificado. Igor, só para cumprir o protocolo, a gente vai seguir aqui só finalizando a entrevista, até para ver se você tá 100%. Óbvio que você demonstrou um pouco mais de equilíbrio e isso, assim, para nossa equipe faz toda a diferença. Um hino clássico de pagode agora. Ai, que saudade de você, estou a te esperar, a dor ainda está no meu peito, a marca de batom. No casaco de você visão. Canta? Também, eu tenho esse dom. É, você tem uma voz tão bonita. A gente vai querer aproveitar esse talento. Olha, o que você prefere? Tribal no cox ou tatuagem realista de bebê? Qual dessas você faria? Tatuagem realista de tribal. Uma coisa mais 3D. Eu gosto de 3D. Você é futurista? Eu gosto do futuro. Defina seus fãs em uma palavra. Carinho! Carinho, só posso falar carinho. Ai, que ótimo, adorei o nosso papo, né? Eu queria terminar, viu, falando que eu fiz uma música agora de improviso pro Globe. Ai, que linda! O Globe é legal! Globe é sensacional! Você tem múltiplos talentos, né? Eu tenho. Nossa entrevista foi perfeita. Pode ter certeza que eu já tô com o seu currículo aqui. A gente vai deixar no banco de talentos, tá? Vou guardar ele direitinho ali. Tá. Obrigado. Pode deixar que o RH entre em contato para dar as próximas diretrizes, tá bom? Voltei. Diogo, me desculpa, querido, mas você foi desclassificado. Sua internet é horrível, você acabou de invadir uma casa, a gente corre o risco dessa pessoa te processar e... Calma aí, me descobriram aqui! Chama a polícia! Desconecta ele, gente, pelo amor de Deus, não deixa a gente associar essa imagem, não. Ele morreu... Nossa, que situação. Então é isso, gente. Obrigada pela disponibilidade, por tudo que vocês demonstraram aqui no interesse nessa vaga. Esse cargo é pro canal off? Não, gente. É humor, é multi... Gente, que vergonha, pelo amor de Deus. Globo, humor é multishow, tá bom? Não tem nada de off aqui, não. Obrigada. A gente vai desligar. A ligação tá ruim. Nossa, Richard, que rabuda que você me arrumou, hein? Esses dois, eles fizeram aquele teste lá do psicotécnico antes de vir pra cá? Sabia. Nossa senhora. Vamos ouvir o áudio, né? Você já me encaminhou? Alô, é tu mesmo. A mulher que contrataram pra ver benefício dos funcionários aí do meu show. Sou eu mesmo. Tem como aumentar o vale refeição, querida? Que aqui em casa é muita boca pra comer. Não tá dando vazão, não. Não, gente. Não tem condição da gente aumentar o vale dela. Vamos pensar aí num bem bolado, uma vaquinha online, já vai
pesquisando a melhor forma da gente mudar essa situação, porque se aumentar o vale dela, vai ter que aumentar o de todo mundo, aí você já viu, né? Tá todo mundo aqui em fase de crescimento, menos o pênis do Moacir, que isso daí só coisa. Sobre essa questão do pênis, eu cheguei até a ver, apareceu pra mim um anúncio, não sei porquê, falando de aumento de pênis, eu acho que eu posso encaminhar pra ela, porque aí ela resolve lá. O Brasil tá me obrigando a beber, inclusive agora eu tô bebendo. Tem como ver isso pra mim, ou coisa? Ou anjo? Ou vaca? Qualquer coisa, vê pra... Quê? Ela me chamou de vaca? Você ouviu, não ouviu? Pode cancelar. Não, cancela tudo. Corta e corta o engradado que a gente tava mandando pra casa dela, palhaça. Rapidinho esse, né, minha gente? Nem vi o tempo passar. Meu motorista já tá ali embaixo me esperando. Hoje eu tenho uma entrevista com a Oprah, vocês devem conhecê-la, né? É, gostou muito da minha consultoria aqui pro Mori e quer me contratar pra fazer esse mesmo trabalho no programa dela. Quem pode, pode. E assim a gente finaliza a última consultoria Globe para o Mori Multishow. Eu estou muito feliz, espero que vocês tenham gostado. É, não se esqueçam de se inscrever no canal, curtir o vídeo, comentar, esvaziar a caixa de e-mail, enfim, sejam felizes. Um beijo e até a próxima.